Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Sejam bem-vindos, irmãos e irmãs, a esta celebração da Eucaristia neste lugar tão especial, neste dia especial também em que celebramos a festa de São Lucas, o Evangelista. É um convite, um forte convite, a vivermos e a anunciarmos o Evangelho, ido por todo o mundo, cantávamos no cântico de entrada. Vamos pedir ao Senhor que nos dê a sua graça para podermos viver e anunciar o seu Evangelho, como Ele nos pediu. Para melhor celebrarmos os sagrados mistérios, acolhamos o perdão e a misericórdia de Deus. No momento de silêncio, reconheçamos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra.
Oremos. Senhor nosso Deus, que escolheste São Lucas para revelar com a sua palavra e os seus escritos o mistério do vosso amor pelos pobres, fazei que sejam um só coração e uma só alma aqueles que já se gloriam no vosso nome e todos os povos mereçam ver a vossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, Demas abandonou-me por amor do mundo presente. Ele partiu para a Tessalónica, Crescente para a Galácia e Tito para a Dalmácia. Só Lucas está comigo. Toma contigo Marcos e trá-lo na tua companhia, porque me é muito útil no ministério. Enviei Títico a Éfeso. Quando vieres, traz o manto que deixei em Troade, em casa de Carpo, e também os livros, especialmente os pergaminhos. Alexandre, o caldeireiro, fez-me muito mal. O Senhor lhe retribuirá segundo as suas obras. Acautela-te dele, tu também, que ele pôs-se fortemente à nossa pregação. Na minha primeira defesa, ninguém esteve ao meu lado. Todos me abandonaram. Deus lhe perdoe, mas o Senhor esteve ao meu lado e deu-me força para que, por meu intermédio, a mensagem do Evangelho fosse plenamente proclamada e todos os pagãos a ouvissem. Palavra do Senhor. Ser aos
vossos santos, Senhor, proclamai a glória do vosso reino. O Senhor é justo em todos os seus caminhos, perfeito em todas as vossos santos, Senhor, proclamai a glória do vosso reino. O Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, designou o Senhor 72 discípulos e enviou-os dois a dois à sua frente, a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir, e dizia-lhes: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Ide, eu vos envio como cordeiro para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem alforje, nem sandálias. Nem vos demoreis a saudar alguém pelo caminho. Quando entrardes em alguma casa, dizei primeiro: a paz a esta casa. E se lá houver gente de paz, a vossa paz repousará sobre eles. Se não, ficará convosco. Ficai nessa casa, comei e bebei do que tiverem, que o trabalhador merece o seu salário. Não andeis de casa em casa. Quando entrardes em alguma cidade e vos receberem, comei do que vos servirem, curai os enfermos que nela houver e dizei-lhes: está perto de vós o reino de Deus. Palavra da salvação. Neste lugar, Nossa Senhora disse aos pastorinhos e a nós várias coisas, mas se quisermos
tentar resumir tudo aquilo que ela nos quis transmitir neste lugar, podíamos resumi-lo nas palavras que Nossa Senhora disse ao seu filho nas bodas de Caná. Perdão, aquilo que ela disse aos servos, aos servidores, a nós: fazei o que ele vos disser. Nossa Senhora diz-nos: fazei o que o meu filho vos diz. E o que é que o seu filho nos diz? Aquilo que ele nos diz, di-lo no Evangelho. No Evangelho está tudo o que Jesus nos disse, tudo aquilo que Deus tinha para nos dizer, dizia São João da Cruz. E depois disso, Deus já não tem mais nada para nos dizer, para acrescentar. Já nos disse tudo. Deus disse-nos tudo no seu Filho. E depois ficou como mudo, dizia São João da Cruz. Deus já nos disse tudo pelo seu Filho, no seu Evangelho. E é isto que nós estamos chamados a viver, a pôr em prática na nossa vida, a viver o Evangelho. Porque só vivendo o Evangelho é que nós podemos ser verdadeiros discípulos de Jesus, é que nós podemos ser verdadeiramente felizes, como todos queremos, é que nós poderemos anunciar o Evangelho. Só vivendo o Evangelho é que nós poderemos anunciá-lo. E este convite que escutávamos no Evangelho de hoje, que Jesus faz aos seus discípulos, em primeiro lugar, dizia-lhes: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. A seara é imensa. Há poucos trabalhadores. Pedi ao Senhor que mande trabalhadores para a sua seara. Por isso, neste lugar de oração, pedimos ao Senhor, por intercessão de Maria, trabalhadores para a sua seara. Sem esquecer que nós também somos trabalhadores da sua seara, que Ele também nos quer enviar. Mas primeiro temos que viver o Evangelho, para depois, quando o Senhor quiser, sermos enviados. Vimos este lugar como peregrinos, orar, encontrarmo-nos com Nossa Senhora, com o Senhor, pedir certamente pelas nossas intenções, para depois irmos. Ide, eu vos envio. Eu vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Sabemos que não é fácil a vida cotidiana no meio do mundo, mas o Senhor está connosco. Eu vos envio, mas eu estarei convosco sempre, até ao fim dos tempos. Não leveis bolsa, nem alforjes, nem sandálias. Nem vos demoreis a saudar alguém pelo caminho. No fundo, Jesus diz: não se distraiam. Não se distraiam com os bens deste mundo, com as seduções, com tudo aquilo que vos pode impedir e retirar o foco do mais importante, da missão que eu vos confio. E depois diz o Senhor: e quando entrares em alguma casa, dizei primeiro: paz a esta casa. E se lá houver gente de paz, a vossa paz repousará sobre eles. Nós estamos chamados a levar a paz, mas só podemos levar e oferecer aquilo que temos. Se não temos paz, não o podemos oferecer, não o podemos construir. Por isso, vimos este lugar de paz, orar pela paz e pedir paz para os nossos corações e para o mundo. E só podemos levar ao mundo se a recebermos. Peçamos ao Senhor, por intermédio de Maria, nossa mãe, que Ele nos dê a sua paz, a sua graça, para que façamos tudo aquilo que Ele nos disser, vivamos verdadeiramente o Evangelho, para podermos anunciar, como nos pede o Papa Francisco desde o início do seu pontificado, anunciarmos e testemunharmos a alegria do Evangelho.
ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que a Cláudia e o Pedro uniram as suas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai agora ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro as alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Irmãs e irmãos, na festa do Evangelista São Lucas, elevemos até Deus as nossas preces, pedindo-lhe que envie trabalhadores para a sua seara, dizendo com toda a confiança: Santa Igreja, para que anuncie com fidelidade o Evangelho de Cristo que São Lucas anunciou e escreveu, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos trabalhadores da Seara do Pai Celeste, para que procedam com humildade e diligência no serviço em favor dos homens, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas da guerra que continuaremos, renascem, levem os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos governantes de todas as nações, para que trabalhem sem desânimo pela paz e bem-estar dos cidadãos, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Por todos os discípulos de Cristo, que Ele envia a trabalhar à sua frente, para que se deixem conduzir pelo Espírito, oremos. Iluminai,
pelos médicos, enfermeiros e visitadores, para que ponham a sua inteligência e o seu coração ao serviço de todos os que sofrem, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Pelos membros desta comunidade, para que o Senhor esteja a seu lado e os leve a proclamar com a vida o Evangelho, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa igreja. Senhor nosso Deus, que fizestes de São Lucas o companheiro inseparável do apóstolo Paulo e o evangelista da misericórdia de Jesus, fazei que, por sua intercessão, nos amemos uns aos outros e sejamos testemunhas da paz e do perdão. Por Cristo nosso Senhor. Oremos. Por estes dons celestes, concedei-nos, Senhor, servir-vos com liberdade de espírito, para que estas ofertas que apresentamos na festa de São Lucas curem os nossos males e nos conduzam à glória. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Porque vós, Pastor eterno, não abandonais o vosso rebanho, mas sempre o guardais e protegeis, por meio dos santos apóstolos, para que seja conduzido, através dos tempos, pelos mesmos chefes que pusestes à sua frente, como representantes do vosso Filho Jesus Cristo. Por ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, santo, santo.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo. Sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco e nosso Bispo e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos rezar com toda a confiança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos:
deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra que serei salvo.
Oremos. Deus Todo-Poderoso, os dons que recebemos do vosso santo altar nos santifiquem e nos fortaleçam na fé do Evangelho que São Lucas proclamou. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.